Olá amigos, estamos aqui com mais um Minuto Ecológico e agora venho aqui falar de uns bocadinhos de plástico que tenho andado a apanhar o dia inteiro, ok? Isto, alguém sabe o que é isto? Portanto, há bocadinhos destes de plástico por todo o lado. O que é isto? Quem é que adivinha? Bem, se juntarmos com outro bocado de plástico, já conseguem ver de onde é que vêm estes bocadinhos, ok? São as tampas das embalagens de sal. Agora, como é que na praia há tantas tampas e tantas embalagens de sal? Bem, basicamente é porque as pessoas que andam a pescar marisco, os mariscadores, usam o sal, por exemplo, para os canivetes virem ao de cima para apanhá-los e depois atiram a embalagem para a natureza. Nem sei o que é que ia dizer acerca disto.